Dia. Mais uma vez o amor de Deus nos reúne nesta casa e é dia de agradecermos por todo o bem, toda a graça que Deus faz na nossa vida, pedirmos a Ele que o seu Espírito Santo de amor cada vez mais nos ilumine e nos guarde. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reúne no amor de Cristo. Bendito é Deus que nos reúne em seu amor. Bendito é Deus que na sua infinita misericórdia vem ao nosso encontro. Mas antes de pedirmos perdão, nós vamos conhecer as 5 crianças que serão batizadas. E essa ferinha, quem que é? Cadu tem quanto tempo de vida? O Cadu tem 3 meses e também está hoje para ser batizado. Essa igreja te acolhe e te abençoe. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Antes de ouvirmos a Sagrada Escritura, as 5 crianças que serão batizadas receberão uma primeira unção. É feita no peito da criança, para que a Elisa Maria, a Beatriz, o Rafael, a Heloísa e o Cadu possam crescer em sabedoria e graça no amor de Deus. Cadu, 5 esse óleo penetra no teu peito, que o amor de Deus penetre no teu coração para que possas crescer no amor. Amém. João viu Jesus se aproximar dele e diz: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. É dele que eu disse: Depois de mim vem um homem que passou à minha frente, porque existia antes de mim. Também eu não o conhecia. Mas se eu vim batizar com água, foi para que ele fosse manifestado a Israel. E João deu testemunho dizendo: Eu vi o Espírito descer como uma pomba do céu, permanecer sobre ele. Também eu não o conhecia, mas aquele que me enviou a batizar com água me disse: Aquele sobre quem vires o Espírito descer e permanecer, este é quem batiza com o Espírito Santo. Eu vi e dou testemunho. Este é o Filho de Deus. Para nós, palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pelas palavras do Santo Evangelho, sejam perdoados os nossos pecados. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Derrama, Senhor, sobre esta água as tuas bênçãos e graças, para que aqueles que nela forem batizados sejam libertos de todo o pecado e todo o mal, e assim vivam conforme o Evangelho por Cristo nosso Senhor. Amém. Que nome vocês deram a essa criança? Vocês querem que o Cadu seja batizado na fé que acabamos de professar? Cadu, eu te batizo em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, o nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É justo e nos faz todos ser mais santos louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo, vosso Filho, nosso irmão. É Ele o sacerdote verdadeiro, que sempre se oferece por nós todos, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia derradeira. Por isso aqui estamos bem unidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando nossas vozes, a voz dos anjos e a voz dos santos. E enquanto estivermos cantando as glórias do Senhor, as 5 crianças que foram batizadas receberão uma outra unção. É feito na testa da criança, para que o Espírito Santo de Deus, estando presente, faça com que a vida dela seja de acordo com o Evangelho. O Senhor é nosso Deus, o Senhor é nosso Pai, e o seu reino de amor se estenda sobre a terra. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Noite que a ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo o pão em suas mãos, olhou para os céus e deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Quando recebermos pão e vinho, corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade, e a Pedro Carlos, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, seu esposo São José, os apóstolos, os mártires, Santo André, São Bernardo, junto com todos os santos, hoje de modo especial aqueles que acabaram de ser batizados, o Cadu, a Heloísa, a Elisa Maria, a Beatriz e o Rafael. E todos os que souberam nesta vida amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, de um modo especial, Flávio Tolote, cuja missa de 7º dia estamos celebrando, e aos marcados com o sinal da fé. Abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos um povo santo e pecador, dai forças para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Isso mesmo, amém. Eu bem assim ser. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Vocês, pais e padrinhos, hoje assumem um compromisso muito grande diante de Deus, de fazer todo o possível, tudo aquilo que está ao alcance, para que a Heloísa, o Cadu, a Elisa Maria, a Beatriz e o Rafael possam crescer em sabedoria e graça. Criança vê, criança aprende, criança faz. Bons gestos, boas palavras, boas ações. Se vocês fizerem tudo e eles não forem boas pessoas, azar o deles. Mas se eles não se tornarem boas pessoas porque vocês não fizeram, 3 pontinhos, já sabe, né? Quem vai responder diante de Deus são vocês. Na hora em que vocês apagarem essa vela, lembrem-se, vocês é que tem que ser uma luz na vida dessas crianças. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda em trevas, mas terá a luz da vida, nos diz Jesus. Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue do Cristo nos guarde para a vida eterna. Vamos mais uma vez estender as nossas mãos em direção a eles, porque nós queremos consagrar a vida dessas crianças na mão de Deus. Senhor Deus de amor e de bondade, entregamos nas tuas mãos a vida da Heloísa, da Elisa Maria, da Beatriz, do Cadu e do Rafael. Aceita, Senhor, estas vidas, para que cresçam em sabedoria e graça diante de ti e diante de nós. Dai a esses padrinhos a força para serem exemplo, a luz para que possam guiar esses afilhados no caminho da fé, da justiça e do amor. Protege-os, ilumina-os no teu amor, para que cresçam conforme a tua vontade. E assim como ganham padrinhos e madrinhas na terra, que também no céu, Maria Santíssima e seu esposo José sejam padrinhos dessas crianças. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Abençoar a criança é muito simples. Vamos ver se a gente sabe. Cadu, Deus te abençoe e te guarde. Abençoe primeiro ele. Abençoe também. Senhor Deus de amor e bondade, derrama sobre esse capulário tua bênçãos e graças, para que seja um sinal da tua presença. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Santíssima Virgem, Mãe amada, Mãe querida, derrame o Deus Todo-Poderoso graças e bênçãos. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.